Fala aí galera, beleza pura? Tranquilidade? Bom, sejam bem-vindos aí à página de desenho grafite. Essa é a continuação da aula. A gente está colocando uma técnica diferenciada aí para fazer ilustração de cores. Eu fiz bastante colorida, porque eu queria obviamente mudar os tons para a gente até observar as outras combinações que a gente pode fazer utilizando um material que é barato, né? Que é esse hidrocor. Esse hidrocor que é vendido em qualquer papelaria, não é material caro. A gente está utilizando caneta Posca, nenhuma outra caneta com funções e com técnicas mais rebuscadas, digamos assim, né? A gente tem materiais que são bem mais caros, mas que o objetivo do canal não é esse. A gente quer utilizar material de fácil acesso, onde você possa estar fazendo um desenho de qualidade. Daí eu estou fazendo várias combinações. Eu estou usando vermelho, amarelo, rosa. Vai ser uma letra bem colorida, porque como eu disse, a ideia é justamente você enxergar em cada letra quais composições você poderia estar fazendo com a sua letra grafitada. Você vai poder combinar, sei lá, amarelo com branco, amarelo com rosa, rosa com azul, verde com amarelo, enfim, eu fiz várias combinações mesmo. Espero que vocês consigam tirar daí um pouco para depois conseguir, enfim, colocar na letra de vocês. Deixa eu falar outra coisa também. Você que está acompanhando aqui pela primeira vez, tem uma página chamada Lista da Semana, e geralmente eu coloco ali o conteúdo mais atual, assim, das últimas semanas, das últimas duas semanas, fica ali o conteúdo mais atual do canal. Daí dá uma olhada quando tiver um tempo, né, que ali, enfim, já estamos aí com os 85 vídeos, e isso é bem legal, que aí você vai conseguindo observar outras técnicas, né. Bom, voltando àquela questão das várias composições, na letra S eu estou fazendo uma mistura com verde, amarelo e rosa. Eu fiz aí propositalmente essas linhas soltas, né, chamadas rachuras, para ajudar a criar uma ilusão aí de degradê. Eu estou passando também o laranja por cima do amarelo, né, retirando a parte branca da letra, minimizando, na verdade, algumas áreas ainda ficarão com branco. Mas é legal quando você consegue explorar ou diminuir toda a parte branca, assim. Fica, quanto menos parte branca, pelo menos foi isso que eu aprendi, né? Um professor costumava dizer isso para mim, quanto menor a quantidade de branco no desenho, significa que dá um ar de profissionalismo maior. Enfim. Mas aí é isso. Eu tô tentando explorar bastante essa região branca e tentando deixar o mínimo possível visível, né? Bom, gente, eu tô, na real, tô com sono. Agora já estamos chegando aí meia-noite e meia já. A gente teve mais alguns impeditivos aí para conseguir subir o canal, o vídeo pro canal. Aí eu tô um pouco sonolento, mas eu queria agradecer a todo mundo aí que está acessando. Se você quiser tirar dúvidas, fica à vontade. A gente vai respondendo na medida do possível. A questão é que também tem um corre-corre danado, mas eu estou sempre respondendo. Posso demorar um pouco, algumas horas, mas não tenho dúvidas, eu vou responder, tá, galera? Resumidamente é isso. O resultado dessa videoaula, gente, já está disponível no blog e no Facebook. Se você ainda não acessou, né, o link está aqui na descrição. É só dar um clique, passar a curtir, que o conteúdo, você passa a ter acesso a todo o conteúdo, todas as videoaulas. É legal porque lá fica organizadinho. Aí se você quiser procurar alguma videoaula, você acha com facilidade, né? E a vantagem também é que, enfim, esse canal, toda semana a gente está colocando vídeos novos. Aí você, se você perder alguma semana, você vai lá e consegue buscar o que está acontecendo, né? E assim como no blog também, o conteúdo do blog fica lá e a gente consegue organizar tudo. Tá bem bacana, tá bem legal. Bom, gente, deixa eu voltar a falar da letra. Note aí que eu coloquei o rosa, por cima do rosa eu coloquei vermelho,
por cima do amarelo eu coloquei laranja, depois coloquei vermelho por cima do laranja, o verde eu coloquei verde escuro por cima do verde, enfim, eu fui trabalhando muitas cores. A letra está muito colorida porque, como eu falei no início do vídeo, acredito que tenha sido no início desse vídeo, eu quis justamente experimentar várias cores, várias composições, para depois vocês tentarem observar, né, e utilizar algumas dessas composições na letra de vocês. Eu estou fazendo um outline aí com a cor roxa, ficou um pouco escuro porque a iluminação não está boa para variar, mas resumidamente é isso, gente. Bom, forte abraço aí, muito obrigado. A gente vai dar agora prosseguimento aí na arte dos fãs. Não sei nem porque eu estou agradecendo, porque eu vou ter que comentar aí também o que está acontecendo na arte dos fãs. Então vamos que vamos aí falar um pouquinho da arte dos fãs de grafite. E a gente começa com Isabelle Rodrigues aí de Goiânia, fez esse desenho aí, o primeiro desenho colorido dela. A gente vem também com Pedro Bento, é o ratão lá de São Paulo. Mais uma vez Isabelle Rodrigues, eu coloquei duas vezes o desenho dela, enfim, acontece, uma coisa de edição, né? Pedro Bento, mais uma vez, ratão, mas aí ele escreveu rato. Esse é um parceiro chamado Dingos, ficou super da hora esse desenho, cara da aula aí, também de São Paulo. Esse é o Eric Lincoln Kiri, super da hora o bomber dele na parede. Marcelo Silva fez um personagem à letra, comentei depois na página dele. Henrique Correia, o Rico, fez esse desenho, ficou super legal. Bruno Takeda, olha só que desenho, gostei muito desse desenho. João Gustavo Silva, olha que combinação legal de cores, super contraste. Gustavo Afonso fez um desenho para Rita, acho que é a mãe dele, enfim, eu acho. João Gustavo Silva lançou um personagem super da hora. Murilo Gabriel Vieira Santos fez esse desenho, esse personagem. Esse aí é o Jonathan David, conversou com a gente essa semana, escreveu Jesus, ficou maneiríssimo. Thiago Carvalho Oliveira, olha aí, CD, né? E o Igor Alvarenga. Resumidamente é isso. Bom, gostou do vídeo? Como assim? Você não gostou do vídeo, não? Ah, então tá tranquilo. Valeu, gente. Brincadeiras à parte, acessem aí a página do blog, a página do Facebook, Twitter. E vamos que vamos, tá? Forte abraço para todo mundo, obrigado. E vamos aí, que pra frente que se caminha.